tem 2 colheres de chia aqui, ó. Eu vou fazer uma geleia pra gente que tá querendo emagrecer. Você comer com torrada, com pãozinho, sei lá, com o que você quiser comer. Ou só comer puro também. Eu vou misturar com esse suco aqui, ó. E uva integral. Não tem açúcar. É só o suco mesmo, verdadeiro. E aí, a gente vai deixar aqui. Porque aqui ela vai inchar, ela vai crescer e virar geleia. Eu vou tampar e vou pôr na geladeira. E quando ela estiver pronta, eu vou mostrar para vocês, tá ok? Aqui a geleia de chia. Se vocês quiserem mais dura, vocês colocam mais chia, mas eu assim molinha é melhor, né? Passar no pão, alguma coisa. Isso aqui é muito bom. E outra, a gente não colocou adoçante porque o suco já é doce, né? Mas se você quiser colocar adoçante, você pode colocar. Fica a teu gosto. É esse. Fique com Deus e um abraço.